Olá meus queridos, tudo bem com vocês? O meu nome é Pedro Paneto e nesse vídeo eu quero falar para quem ainda não sabe, para quem já sabe e precisa ser lembrado, está chegando a minha nova turma de design de marcas, será nessa segunda-feira agora. Se você estuda design, se você é um profissional experiente, você quer aprender sobre marcas ou se aperfeiçoar, avançar na sua carreira, esse é o curso certo para você. Eu tenho visto resultados excelentes com os meus alunos: resultado mais aprovação, mais valorização no trabalho, fechando orçamentos mais valiosos, pessoas que cobravam 700 por marca passando a cobrar 1.500, pessoas que cobravam 2.000 passando a três. O pessoal tá Crescendo através do meu curso, está projetando melhor, está conseguindo né, fechar projetos melhores porque realmente está entregando algo bem melhor. É um curso que ele funciona tanto para quem é iniciante tanto para quem já é experiente. Tem designers extremamente experientes que compram o meu curso porque é um método de trabalho e tem pessoas também em níveis iniciantes que entram no curso e se beneficiam, já entram aprendendo o caminho certo, recebendo aquilo que eu queria ter recebido quando comecei. Né? É uma carga teórica muito forte, com aplicação prática. Quem conhece o meu conteúdo sabe que toda minha contextualização de conteúdo é funcional, é prático. São 70 aulas, são mais de 23 horas de conteúdo, extremamente focado e destinado para pessoas a alcançarem a excelência no trabalho do design de marcas Esse é o curso certo Se você quer trabalhar com isso Ou se já trabalha com isso A turma vai abrir na segunda-feira É de manhã Você pode entrar no meu site Eu vou deixar o link aqui nos comentários É pedropaneto.com Caso você não encontre aqui Lá vai ter como você deixar o seu e-mail Você entra nessa lista Fica atento na segunda-feira no spam, sei lá, que às vezes em meio acontece isso, né? Também me segue no Instagram, Pedro pedropaneto, é muito simples. Tanto para essa turma quanto para qualquer coisa no futuro, vai por mim que você vai pegar muita coisa legal nesse perfil. Não é um perfil de bobeirinha. E busque garantir a sua vaga, porque elas vão embora muito rápido. Quando eu abri a primeira turma, em junho, sem brincadeira, o que eu estipulei de limite de vagas foi embora em duas horas parece brincadeira, né? Como é que o curso acaba tão rápido assim? Mas é verdade. O que eu fiz? Eu abri um segundo lote que acabou também em um dia. Depois eu abri um terceiro lote com um preço bem mais alto e acabou né, antes dos sete dias que seria o um período de inscrição. Né? Abri segunda, na sexta-feira fechou. Com essa turma, não sei exatamente como vai ser, mas sempre esgota antes de terminar. Então Fica muito atento com isso. Deixa o e-mail lá, entra no Instagram, ativa as notificações, coloca na sua agenda que vai ser na segunda de manhã. Você pode entrar, você não precisa nem esperar o e-mail, você pode botar na sua agenda, segunda de manhã, Entra no site pedroapaneto.com e entrar lá. E se, tiver, se você não encontrar nada lá, você vai no meu Instagram ver o que está acontecendo e se tem algum link, mas vai lá. O pessoal teve gente que acordou, né, eu abri 7 horas da manhã, acordou, comprou e voltou a dormir. O carrinho abriu sete horas, sete horas e um minuto tinha gente já com a vaga garantida. Sim, muito rápido. Porque eles já sabiam, eles já estavam vendo a grade de conteúdo, o que, que ia ter ali. Eles já sabiam que ia ser excelente. E, eles, e nunca ninguém tinha comprado ainda. Agora as pessoas compraram, sabem que é muito bom. O tempo inteiro tem alguém falando bem, tem alguém tendo resultado com esse curso. Então, assim, já está um curso validado por outros usuários e você tem a certeza de que ele vai funcionar positivamente na sua carreira. É um investimento que vai te dar um lucro para o resto da sua vida, porque é um conhecimento que você vai usar para o resto da sua vida no seu trabalho de design. Então, está sendo bem interessante. No conteúdo, a gente tem um conteúdo para você conceituar a marca de forma correta, é uma metodologia de projeto que te leva a projetos inovadores, não vai ser aquela coisa, ah, diquinha, hum, projetar por referência, copia daqui, copia dali. Não, eu vou ensinar o um método de trabalho. O nome do curso é Design de Marcas, método do Pedro Paneto, porque eu te levo a minha metodologia de trabalho de uma forma simplificada, não é nada que você vai ficar olhando aqui, não vai entender nada não. É uma forma totalmente prática de você pegar o meu conhecimento, a minha bagagem, né, que eu, eu trago também não só a experiência pessoal, a ah, minha visão pessoal, tem minha visão pessoal muito forte ali, mas junto com todo embasamento teórico para que os seus projetos sejam inovadores, com significado, conceituação forte, uma estética interessante, uma função prática bem aplicada. Através disso o seu trabalho vai evoluir. Com a evolução do seu trabalho, as pessoas vão ver que o seu trabalho é melhor o que vai te valorizar e você também vai se sentir melhor, você, seu autoestima como designer vai ser aperfeiçoado. Isso também vai te possibilitar fazer cobrar valores melhores, porque às vezes você cobra pouco porque tem alguma insegurança porque você ainda não está se sentindo completo. Esse curso também tem essa visão. Fora que durante o curso, além do conteúdo para você criar melhor, eu também dedico conteúdos para você cobrar melhor. Estratégias, no meio das aulas tem várias táticas, como você ganhar mais com alteração, como você ganhar mais com more como você ganhar mais com portfólio e tudo mais. Então, é um curso bem completo. Vai te entregar uma excelência com o seu trabalho. Você só precisa se dedicar, só precisa comprar o curso, se dedicar estudando, que o seu trabalho vai ficar melhor. Não estou falando que você vai ficar milionário, não estou dando a ilusão que você vai virar um designer premiado da noite para o dia, não é isso. Mas vai melhorar. Garantido. Se você só precisa se inscrever e estudar, o seu trabalho vai melhorar. Garantido. Todo mundo que está estudando o curso está melhorando com ele. E além do conteúdo, para você, durante o curso mesmo, trabalhar melhor, entregar projetos mais bem conceituados, ter mais inovação, mais criatividade, conseguir realmente projetar, não ficar pegando influência daqui dali, projetar com o que o cliente realmente precisa, algo assertivo, você vai ter menos alterações, vai dar um up enorme na sua carreira. Ainda além disso, eu estou fazendo um curso extra de venda de design, como vender design, como prospectar clientes, tanto online como fisicamente, quais ferramentas usar, como criar um bom portfólio, como estruturar bem. É um curso extra que eu estou colocando ali dentro para quem entrar nessa turma agora. Ele está em fase de gravação ainda, mas será disponibilizado lá também para vocês. Então, assim, é a oportunidade para você finalizar esse ano pegando um curso excelente com acesso vitalício aonde você vai aprender design de uma forma real, sabe aquela coisa de design de verdade, projetar realmente, né, copiar daqui dali e fazer maracuta, não, projetar de verdade. Você vai dar esse up na sua carreira, você vai virar o ano com isso e ainda vai receber em breve um curso bônus de vendas de design. Essa é a melhor oportunidade que você tem nesse mês de novembro, nesse fim de ano. Aproveita, entra lá, deixa o seu e-mail. Se você perdeu, está vendo esse vídeo no futuro, entra no meu site também, vê o que está rolando, deixa o e-mail na lista, porque quando tiver uma turma no futuro, se tiver, poderá ter a chance de entrar também, beleza? Um grande abraço a todos, espero ver vocês no nosso grupo secreto, no WhatsApp, nas nossas conversas, na turma lá. Abração e até mais.